Graça e paz, meus irmãos. Hoje é quinta-feira. Hoje é dia 28 de outubro do ano 2021. É no Evangelho de São Mateus, no capítulo 18, versículo 7, diz assim: Ai do mundo por causa dos escândalos, porque é mister que venham escândalos. Mas ai daquele homem, por quem o escândalo vem. Amados e queridos irmãos, queridos maranatas, estamos aguardando a nossa redenção. Estamos muito próximo de sairmos desta terra. O que falta para Jesus vir e arrebatar a igreja? Não falta mais nada, não falta mais nada. A única coisa que falta é o Senhor autorizar as trombetas soarem e nós sairmos daqui dessa terra, nós rompermos a força da gravidade. Eu nunca vi um tempo tão difícil, igual nós estamos vivendo, meus irmãos. Tanto escândalo na obra de Deus que só Jesus para ter misericórdia. Até quando o Senhor Deus ele vai suportar tanto escândalo e tanta afronta à sua palavra? Eu não sei se os irmãos têm visto aí na, na, nas mídias sociais, aqui em Goiás, tem uma igreja que vai fazer um culto para os pets. Culto para os pets? Isso é apostasia, meus irmãos. Onde já se viu um negócio desse? Isso é apostasia. É tanto escândalo, é tanto escândalo que só Jesus na causa. Eu não sei se os irmãos também acompanharam nas redes sociais, nas mídias, aqui no estado de Goiás, na cidade de Goiatuba, Goiás, por exemplo, um pastor. Alguns anos atrás ele disse que Deus havia dito a ele que quando ele morresse não era para enterrar ele, porque com três dias ele ia ressuscitar. E agora esse pastor morreu, me parece que essa semana. E a esposa lembrando então daquilo, ela disse, não é para enterrar ele, porque ele vai ressuscitar. E passou-se os três dias e ali as pessoas foram ali para a porta. Do Necotério ali, fizeram aquele barulhão todo ali, a mídia, e nada de ressuscitar. Isso é escândalo, meus irmãos. Isso aí é promove escândalo. Ai daqueles que promove escândalos na obra de Deus. Se o mundo já gosta de escandalizar a igreja, se a mídia já gosta de escandalizar a igreja, imagina um negócio desse aí, isso aí é um prato cheio para promover o escândalo. Deus pode ressuscitar alguém? Pode, ele tem poder para isso. Mas por que Deus ia ressuscitar esse homem? Por que, que Deus ia permitir esse homem morrer e ressuscitar depois de três dias, igualzinho Jesus? Por quê? Para que esse homem ia voltar a esse mundo? Para quê? Para ser idolatrado por esse povo neófito que não tem conhecimento das Escrituras? Deus não está nesse negócio. Isso é escândalo. Isso é escândalo na obra de Deus. Eu creio no poder de Deus, eu creio na glória de Deus, eu creio que Deus pode ressuscitar quem Ele quiser. Mas por que isso? Por que isso? Isso é mais um escândalo na obra de Deus. Se realmente Deus falou com ele, que ia ressuscitar ele ao terceiro dia, por que então que ele não ressuscitou? Ele não teve visão coisíssima nenhuma. Ele foi... Foi um espírito de engano que enganou ele. Eu não tenho dúvida disso. Isso são características dos últimos dias. Ele não teve revelação isso nenhuma que depois de três dias ele ia, ele ia ressuscitar. Coisa nenhuma. Isso aí é satanás querendo escandalizar a obra de Deus. E agora, como é que vai ficar agora essas pessoas que acreditavam nisso? Que tinham essa fé? Essas pessoas que não têm base bíblica, que não estão fundamentadas nas escrituras, que não estão fundamentadas na rocha. São pessoas fundamentadas na areia, pessoas que têm a sua fé fundamentada na areia e não em Jesus Cristo. Meus irmãos, é tanto escândalo na obra de Deus nesses últimos dias. É tanto escândalo. Ai daqueles que promovem o escândalo. Jesus disse é necessário que venha escândalo. Mas aí daquele homem porque o escândalo vem, aí daquele que escandaliza a obra de Deus, aí daquele que promove o escândalo, aquele que divulga o escândalo. Quantos canais na internet que estão divulgando escândalos, ao invés de pregar o evangelho, estão divulgando escândalo, divulgando adultério de pastores, divulgando adultério de padres e por aí vai. A alma de Deus já está tão escandalizada e esses caras ajudam a escandalizar cada dia mais. Meus irmãos, nós estamos vivendo nos derradeiros dias da igreja na terra. Não resta dúvida, não falta mais nada para Jesus vir arrebatar a igreja. O que realmente falta é Jesus arrebatar a igreja. E o arrebatamento vai acontecer. Isso era pré-tribulacionista, eu não tenho nenhuma dúvida disso. Nenhuma dúvida disso. Os pós-tribulacionistas, eles querem andar na contramão da, da escatologia, eles querem insistir com uma escatologia que não tem base na escritura Sagradas. Jesus está voltando. É hora de cada um cuidar de si, é hora de cada um cuidar da sua salvação. Se nós for olhar para os defeitos dos outros, se nós for olhar para problemas que está acontecendo no mundo, nós acaba caindo da fé. Se nós olhar para os escândalos, nós caímos da fé. Olhe para Jesus, meu amado irmão, autor e consumador da fé. Olhe somente para Ele. Nele você não vai encontrar nenhum defeito. Se você olhar para o pastor, você vai encontrar defeito. Se você olhar para o irmão, você vai encontrar defeito. Se você olhar para o evangelista, para o presbítero, para o diácono, você vai encontrar defeito. Olhe para Jesus. Não fundamente a sua fé no homem, porque o homem é pecador, o homem cai. Se você estiver fundamentado no homem, você vai cair junto com ele. A Bíblia diz que quem está em pé Olhe que não caia. É impossível que não venha escândalos, mas ai daqueles por quem o escândalo vier. Isto é uma grande realidade nesses últimos dias. Nunca a verdade foi tão rejeitada nesses últimos dias. Nunca o Evangelho foi tão escandalizado nesses últimos dias. Como eu disse os irmãos, culto para cachorro, sabe? Como que pode um negócio desse? E esse pastor que disse que ia ressuscitar, depois de três dias, que Deus falou com ele, Deus não falou isso nenhuma, senão ele teria ressuscitado. Deus não falou isso nenhuma. Deus não falou. Esse povo está inventando. Esse povo está mentindo com a palavra. Estamos vivendo nos últimos dias. Se preparem, meu irmão, porque a qualquer momento a trombeta vai tocar. Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus.